Olá, muito boa noite, sejam bem-vindos a mais uma edição do Cidadania, hoje, segunda-feira, 18 de novembro. Pois no Brasil, os trabalhadores negros ainda recebem salários menores. Uma pesquisa do DIEESE, realizada em 6 regiões metropolitanas aqui do país e também no Distrito Federal, revelou que a remuneração recebida pelos trabalhos negros é de, no máximo, 63,9% do valor recebido pelos trabalhadores não negros. E a maior concentração ainda é em atividades com uma menor margem para a tomada de decisões. Pois esse é o assunto do programa de hoje. Nós estamos recebendo a economista da FEE, Fundação de Economia e Estatística, Dulce Helena Vergara. Estamos recebendo também a coordenadora da Pesquisa de Emprego e Desemprego do DIEESE, a Ana Paula Esperotto. Você que nos assiste agora, participe da nossa página no facebook.com/cidadaniatve ou então enviando a sua pergunta ou o seu comentário pelo telefone 3230-1530. Boa noite, sejam bem-vindas. Boa noite. Começar com a Ana, então, né, a questão do DIEESE, dessa pesquisa. Como é que ela foi feita aqui na região metropolitana de Porto Alegre, Ana? Essa pesquisa é uma pesquisa que acontece, na verdade, a pesquisa de emprego e desemprego que vem sendo realizada desde 92. Nós, de uns anos para cá, nós temos feito trabalhos, né, nessa questão dos negros, né? Então, todas as regiões fazem um boletim junto com as suas parceiras, né, sobre a situação dos negros no mercado de trabalho. Então, esse ano nós fizemos mais uma vez, né, e aí tivemos esses resultados, né, de que, bom, tem uma melhora, né, no mercado de trabalho para os negros. Isso a gente também já vem evidenciando no item emprego e desemprego, mas aí é de uma forma geral, né? De uma forma geral, exatamente, né? Mas quando a gente começa a olhar essa questão da escolaridade, do rendimento, a gente começa a perceber que tem, né, ainda que haja melhora nos dados gerais, quando a gente abre, né, pela escolaridade, enfim, a gente vê que tem diferenças ainda bem, bem complicadas, né? E que a discriminação ela está aí presente. Ou seja, uma pessoa negra, mesmo que tenha uma escolaridade maior, ela ainda assim vai receber menos que um... O termo técnico é o não negro, exatamente, né? Por quê? Que eu ia dizer de outras Porque etnias, mas... Porque nós captamos na pesquisa a cor preto e pardo, que definimos como negro, e os não negros como brancos e amarelos. Então, é essa nomenclatura que a gente dá. E é isso, o acesso à escolaridade se percebe que as pessoas estão acessando mais, né? Tem aí a própria questão das cotas, mas ainda o acesso ao mercado de trabalho em ocupações com rendimentos mais altos, não, os negros, no caso, não atingem, né? Claro. E Dulce, na FEE, como é que vocês analisam esses dados? Bom, essa pesquisa que a Ana comentou foi divulgada pelo DIEESE a nível de sistema PED. Para a nossa região metropolitana de Porto Alegre, os dados, eles são bons por um lado e comprovam uma outra realidade que a gente já vem acostumado. O que tem de bom para a região metropolitana de Porto Alegre? A taxa de desemprego ela vem diminuindo, né? Isso é um movimento que a gente vem percebendo nos últimos anos, ano após ano, ela vem caindo, né, em relação ao ano anterior, né? Para 2012 ela ficou em 10,5%. Contra 6,5% da população não negra. Isso é bom porque vem caindo, mas o que não é bom? Porque a região, ainda os negros continuam tendo a maior taxa de desemprego na comparação com não negros. Né? Então, isso é muito bom. Nós tivemos, então, uma diminuição na taxa de desemprego para o ano de 2012, de menos 5,4%, mas ficamos ainda com uma taxa de 10,5%. Aí em todos os níveis? Em todos os níveis, população total, homens e mulheres. E escolaridade também. Na verdade, essa questão do desemprego, né, nós estamos acompanhando uma redução do desemprego em todos os níveis. Né? O que aconteceu especificamente aqui na região é que quem teve a maior redução
foram os negros, mas ainda assim apresentam taxas mais elevadas do que. E difere questão de gênero? Sim. Difere, né? Mas ainda temos mulheres, né? As mulheres negras são a que tem a maior taxa de desemprego. Ainda. Então, assim, dentro, os negros têm a maior, mas e as mulheres negras têm 12,1% da taxa de desemprego para o ano de 2012. Por isso que quando se falam de políticas públicas, né, para melhorar o acesso, se tem pessoas que ainda são resistentes, mas esses dados revelam que não adianta, tem que ter mais, cada vez mais políticas públicas. Exatamente. Então, por exemplo, o que a gente percebe para a nossa região tão bom? Os negros tiveram, vem reduzindo a sua taxa de desemprego, embora mantenham a maior taxa de desemprego em relação a não negros. Tem um crescimento da ocupação, eles apresentam, foram uma variação de ocupação no período maior do que a de não negros. Né? Uhum. O rendimento dos negros foi maior do que a variação do rendimento foi maior para negros do que para não negros. Né? Dizer, então, a gente tem, tem essas variáveis positivas na variação 2011-2012, mas o que acontece? Embora tenhamos melhorado, nós ainda nos mantemos nos patamares menores. Ou seja, melhoramos a nossa inserção na ocupação, sim, nas ocupações, como a Ana até já tinha colocado, de mais baixo acesso. Então, nós temos, né, um crescimento da maior concentração de negros na construção e nos serviços e dentro desse das ocupações de mais baixo nível. Né? Uma menor concentração na indústria de transformação que coloca eles, exige uma qualificação maior, né? Junto com o comércio, reparação de veículos e automotores e motocicletas. Uhum. Então, Por quanto tempo é realizada essa pesquisa? Assim, pesquisa, na verdade, ela é todo mês ela está acontecendo, né? Desde de 92. É. O que acontece é que quando esse estudo, por exemplo, aqui da região e esse do GIESE, nós fizemos o retrato do ano de 2012, né? Comparando com o ano de 2011. E em todos os setores, assim, comércio, indústria, serviços. Isso. Serviço público também? Sim, na verdade, o serviço público está dentro de serviços, né? Então, o que a pesquisa... por ser uma pesquisa de emprego e desemprego, ela capta toda a situação do mercado de trabalho da região metropolitana de Porto Alegre. Então, todo mês... vai em torno de, são entrevistados em torno de 2.200 domicílios mês na região metropolitana e é perguntado para cada indivíduo maior de 10 anos qual é a sua condição, a sua situação de atividade, se essa pessoa é ocupada, se ela é desempregada, se ela é inativa. É claro que tem todo um bloco de questões que define cada uma dessas situações, né? Então, não é simplesmente o indivíduo que chega e diz, eu sou ocupado, eu sou desempregado. Uhum. Né? A gente tem um conjunto de questões que são as classificatórias, onde a gente vai conseguir definir bem qual é a condição desse indivíduo. Por isso que um dos dados, eu não peguei ali o percentual, mas que coloca que uma grande concentração da população negra está em atividades que têm menor margem de tomada de decisões. Exato. E menor nível intelectual. Exatamente. Ainda. Exatamente, porque, por exemplo, assim... Que exige, né? Se a gente pegar, por exemplo, o setor da construção, né? Aonde é que a gente vai ter a predominância dos negros? São naquelas atividades de servente, de pedreiro. Não são cargos de chefia. O acesso, por exemplo, de chegar um engenheiro... Até, óbvio, tem a presença, mas ela é muito inferior, né, do que dos não negros. Mas isso demonstra que não tenha a qualificação ou demonstra que há discriminação? Eu acredito que o que pesa... Eu acho que tem uma questão da qualificação, pode ter uma questão da qualificação, mas principalmente a questão da discriminação. Uhum. Né? Porque essa questão, por exemplo, o mercado de trabalho dos negros melhorou. Sim, melhorou. Né? Mas, ainda assim, melhorou porque o mercado de trabalho, de um modo geral, está melhorando. Então, vai rebater. Isso rebate para as mulheres, isso rebate para os negros. Isso vai rebater, por exemplo, nos jovens. Né? Mas, ainda assim, a questão da discriminação ela é presente, sem dúvida alguma.
Tanto que, por exemplo, Izia, se a gente for verificar, os indivíduos negros ocupados, cresceu a sua ocupação na forma de contratação assalariada. E não só o assalariado, mas o assalariamento com carteira de trabalho assinado. Ou seja, aqueles que conseguiram né, entrar no mercado de trabalho, entraram de uma forma assalariada e com garantias, né, de trabalho, de carteira de trabalho assinada. Mas ainda em ocupações de mais baixa qualificação, né? Sem a questão de comando. O que, eu concordo com a Ana, o que realmente leva, né, à conclusão com relação a isso é que ele sim tem a questão da qualificação, mas tem muito da questão da discriminação, porque até ser inserido ele consegue. Agora, ascender profissionalmente depois que ele está dentro do mercado, da sua da atividade, fica mais complicado. Por isso que nós sempre teremos a pessoa mais baixa e em níveis mais baixos da sua inserção. Tem a ver um pouco tem a ver também com qualificação e com escolaridade, sem dúvida. Não. Então, por isso que a questão das cotas nas universidades pode, quem sabe, daqui a alguns anos reduzir esse índice aí é o que vai permitir que mude um pouco esse quadro. Eu acredito que é uma medida que é importante, né? Porque tu tá dando acesso, né, a essa população para chegar. Tem uma informação aqui que a Dulce levantou dos com carteira, mas tem um dado que eu acho que é interessante. É claro, é fundamental que as pessoas, né, o aumento do assalariamento com carteira assinada, ele é bem importante. Mas quando a gente compara os negros e os não negros, olhando a proporção daqueles que têm a situação de empregador, dono de negócio familiar, né, que são ocupações, né, mais favorecidas, a proporção de não negros, ela é muito maior do que a de negros. Ou seja, mais isso ainda é do que aquele 60 e poucos. Não, mas isso não na renda, isso na questão da ocupação. Claro, isso na renda. Isso quer dizer que os negros, eles não estão num cargo de empregador, ou dono de negócio familiar, ou numa condição um pouco melhor. Então, só nessa questão da posição na ocupação já fica claro que a proporção de não negros, ela chega a ser, acho que, 3 vezes mais do que a de 2,4 para negros e 10,8 para não negros. Nossa, mais ainda. Mas nessa discrepância de salários aí, quando tu tens na pesquisa se prevê também a área pública. E como é que isso é evidenciado? Porque na área pública não pode ter, na área pública exige a equiparação. No caso aqui, quando a gente olha os serviços, ou mesmo a questão da escolaridade, né, abrindo por setor de atividade, a gente não separou o setor público. Né? É claro que a gente até tem acho que tem os resultados aí do salário do setor público, mas ainda assim no setor público a gente pode evidenciar a questão do acesso, porque para tu acessar o setor público, tu parte do concurso público. Claro. E aí, bom, quem é que vai acessar, né? Quem é que vai ter? As funções, aliás, as ocupações. Quanto à questão de concurso, até questão de cotas, né, que está aqui, tá se orientando para isso, eu quero falar com vocês daqui a pouquinho. Certo. Tá? Porque agora é hora da gente falar sobre direitos do consumidor. A Mariana Bailey está aqui com a gente hoje, né, está aqui no estúdio hoje para falar sobre esse assunto. Boa noite, Mariana.